Isso termina agora. Seus ossos serão o meu jantar. Sim. Posso sentir o seu medo. Seus ossos serão o meu jantar. Isso termina agora. Posso sentir o seu fedor. Isso termina agora. Seus ossos serão o meu jantar. Posso sentir o fedor. Estou vendo.
Você está um pouco verde. Isso termina agora. Neutralizado. O inimigo foi eliminado. Posso sentir seu fedor. Eu vou querer isso de volta. Posso ser o meu. Posso sentir isso. Eu adoro as coisas.
teus ossos serão o meu jantar. Sua equipe destruiu uma torre. Hora de caçar. Eu adoro quando eles correm. Posso sentir o seu fedor. Um aliado foi eliminado. Isso termina agora. Seus ossos. Um aliado foi eliminado. Posso sentir. Você eliminou
Posso sentir o seu fedor. Hora de caçar. Calma aí, parceiro. Seus ossos serão o meu jantar. Sorte dele. Sua equipe destruiu uma torre. Agora. Killing spree inimiga. Lendário! Inimigo enfurecido. Lendário! Estou faminto. Sua equipe destruiu uma torre. Um aliado foi eliminado. Eu adoro quando eles correm. Eu adoro. Ha!
seu ferrão. O inimigo foi eliminado. Isso termina agora. Foi eliminado. O inimigo está dominando. O inimigo foi eliminado. Sua equipe destruiu o corpo. Posso sentir o seu fedor. Não atravessar. Posso sentir o seu fedor. Hora de caçar. Isso termina agora. Sua torre foi destruída. Eu adoro quando eles correm. Os ossos serão o meu jantar. Eu adoro quando eles correm. Neutralizado. Sua equipe destruiu uma torre. Enfurecido. Sim.
neutralizado. O aliado foi eliminado. Isso termina. Isso termina agora. Ora, sua torre foi destruída. Posso sentir o seu fedor. Outro! Enfurecido. Meu barril! O inimigo foi eliminado. Implacável! Minha matança. Isso termina agora. Sua equipe destruiu uma torre. Posso sentir o seu temor. Dominando. Killing spree. Isso termina agora. Sua equipe destruiu o inimigo. Eu adoro quando eles correm. Destruiu.